palco, mas o palco está passando por uma reforma, né? Calhou do meu especial no dia de hoje, o palco está sendo reformado, então uma coisa não ajuda muito a outra. A Lígia sempre foi muito, muito amiga comigo, já foi o palco de muitos especiais. O de hoje para mim não foi muito legal, porque as coisas que eu planejei não deram muito certo, mas tudo que eu fiz eu tentei fazer da melhor maneira possível e gostaria de ter agradado a todo mundo. Essa é a primeira ideia. Gente, eu queria só dois seguranças na vida do palco, porque olha, minha vida em 12 anos está livre. Não é? Muitos amigos meus. Sexta-feira tem muitas outras festas. Que bom que vocês estão aqui conosco. Mais um monte na tua casa, que eu sei. Oi? Mais um monte de peruca na tua casa. Tudo que você coloca na cabeça, né? Não é, xixito, né? Ai, gente, tem que agradecer sempre aos meus parceiros, meus amigos. As pessoas estranhas que andam junto comigo também. Júnior, muito obrigado. É muito bom ter você por perto. Aos amigos de sempre. As mulheres dos amigos de sempre também. As pessoas cabeçudas, as pessoas muito queridas. As pessoas lindas. Gente, muito, muito, muito obrigado. Obrigado ao Mauro. Mauro Senna é um amor de pessoa. Sempre trago os artistas com muito respeito. Minhas convidadas. Né? Garanto a vocês que esse especial de hoje vai ficar na história. Vem cá, gente. Pelo tom de posicionamento, todas na filinha, vai. Filinha, gente, não? Já tá bom. Vamos começar com ela que tem título. Se juntar as quatro, você ganha em tamanho, em peso. Né? Mas tudo bem. Com vocês, ela é Drag Tunnel. Ela é um amor de pessoa. Ela mesma faz as produções delas. Essa peruca vai ser minha. Kimberly Light. Ah, não vai fazer a modelo? Isso é mulher pra mais de viado? Tem muita gente aí dentro. Qual é a seleção que tá aqui? Continente europeu inteiro. Muito obrigado, viu? Muito bom ter você aqui comigo. Paga o que você me deve depois, cachê de hoje. Oi? Ela é barman. Ela é um dos meus amigos seguidores. É uma pessoa muito dedicada. É uma das minhas inúmeras filhas. Tenho muito prazer em ter ela sempre comigo, sempre perto. Sempre roubando suco por aí, me dando pra beber quando eu tô com sede. Com vocês, Sheila Moon. Eu que peço, ela só dá o golpe. Ela também, que anda junto com a Sheila, do mesmo bairro, é dona de salão. Olha os cachos dela, ó. Mas não bate nada. Alana Moon, né? Ai, gente, que coisa feia. Vocês baixam palma pra um, baixam pra outro. Todo mundo junto, vai. Ai, só tenho ser família. Nepotismo tá babado. Luane Moon, Luane FF Moon, né? Eu não vou falar muito dela porque ela é loira. Ela é rica! Ela é rica. Ela tem festa! É, lá na Cracolândia tinha um monte também, viu? O que eu vou dizer dessa pessoa? Se botar esse viado no liquidificador, eu não sei suco do que sai. Uma das pessoas que eu acho que vai ter uma carreira muito longa na noite. Não é você não, só que sou eu. E é um prazer enorme ter ela sempre do meu lado, porque tá pra nascer um viado pra ser mais